Essa introdução é muito característica no disco, no primeiro CD do Mestre Ananias. É a primeira introdução do disco do Mestre Ananias. Você pode encontrar ao longo do disco, quando fazem essa introdução novamente, talvez com mais batida ou menos batida. Vou fazer a primeira que eu consigo escutar ali, a forma que eu interpretei. Antes, né, a primeira parte dessa introdução são seis batidas. Ó. Aí você faz uma parte do toque de Angola. E depois entra assim, ó. Dom. Aí você bate essa parte. Dom, né? Aí a próxima. Terminou com din. Dom, din, dom. Din, dom, din, dom.